moçada, bom dia, tudo beleza? Eu queria estar pedindo desculpa por 2 semanas já sem vídeo, porque, como vocês podem ver, até o período tá chuvoso, tá um período de chuva, e quando não tava chuva tava tendo prova, aí tinha que estudar, não tava dando tempo de vir aqui na fazenda. Mas hoje a gente vai estar abrindo terra, a gente arrendou 300 hectares. E hoje tem novidade. Tem um escarificador. E daqui uns dias já vem uma niveladora. Uma niveladora da Baldan. Aqui. As 300 hectares é lá perto das 1500. Quiser levar lá, cara. Leva lá. Aí eu vou levar a pá pra abrir a terra. É no outro lado de cima, Caio? Lá na fossa onde eu falei. Tá travando tudo na chave do barco. É muito barro. Quer ver na hora de gradear. Vai acabar com o novo. Aí, se você quiser já ir tirando essas pedras com o negócio, eu já vou ir mandar o escarificador. Pai, olha quanto barro. Tá cheio de pedra. Tá patinando aqui. Patrola, tem a pouca cola aqui no meio. Não vier não quer sair. Oi? Não quer sair? E agora? Peraí, dá uma ré nele, engatar bastante mais. E sair de uma vez. Ele não quer ir. Pra largar não. Tirar um pouco do barro. Que o pau aqui do. Meu pai. Pai, mãe. Não podia ter gravado, né? Choveu demais. Vai assim mesmo. Não vai. Pera aí, passa ele uma água aqui. Casado, estamos de volta, nós teve que ali lavar as rodas 9 porque ele embuchou de uma vez, não saía. E agora nós vamos. Já estamos acabando. Fazer em volta aqui. Já tá embuchando de novo.
Não vai sair. Doido? Não vai. Vou pegar a pele. Desengatou. Desengatou? Vou tirar com o cabá. Ô, cara, faz a gambiarra. Nossa, aqui. Não aguentou, desengatou. Faz a gambiarra aqui. Descojou? Descojou. Então guarda lá no barracão, porque nós não vai mais usar, era só pra tirar assim. Deixa a bicha aqui com isso. Ah, bicho, um último risco. Não, só vou tirar um pouquinho aqui, só pra... Precisa disso, não. Só pra tirar aqui um pouquinho. Passa um pra frente. Aqui. A colheita do sorgo no... Só quando saiu o soja, né? Ô, uhum. Ô, que mano. O sol? Faz ideia? É, só quando saiu o sol. O soja. E é fogo, hein? Terra vermelha que nós armou. É 300 hectares. Ele ainda tá travando. Tem que engatar. Peraí. Sai de uma vez, que nem na outra. Será que sai? Saiu. Último risco. Aqui, ó, peraí. Mais um. Acabou. Agora vamos gradear. Vamos levar de volta. Vai dar perfeito. Pode passar e guardar no barracão. Agora vamos gradear com a Civil Amazonas. A bicha quebrou o botão. A pai estourou o pistão ali. Dá uma lavada nas rodas dele. Ei, piazada, aí já deu mais uma lavada, porque segunda lavada dele, a pá carregadeira de tanto pá, olha, tanta água que escorreu aqui de nós lavando, pá carregadeira tá lá em cima, não, onde nós tá lavando. Engatei a grade. Pera aí. Eu vou ter que dar um corte pra levar ela lá, porque senão vai ficar muito ruim, já vai embarrear tudinho lá. Grava. Deixa que não grava eu. Vem, coloca mais perto aqui. Você viu que ela afundada, ela gradeia, feito uma... Uhum, corta tudo, doido. Quantos por hora aí? Tá tendo que ser medido. Peraí, passa ela ali na grama pra tentar tirar um pouco. Deixa eu trato pra trás. Tá duro. Podia ter sido hoje, não. Olha o 9 cheio de barro. Isso aqui tá pouco. Lava aí dentro do barro, né? Tá água? Nem gradeando, não tá mais. É, o barro grudou tudo, né? Grudou tudinho, que ela nem girou, não tá mais. Só de trás que tá um pouco. Grudou tudo de um barro ali, moço. Vai bem de jeito, não fica. Aqui onde que o nove atolou. Sai, bichinho. Patinando. Ele não vai aguentar um dedo. Uh-uh.
pra tudo. Não vai não. Ah, agora que ele vai pisar no gradeado, ele não vai sair. Olha, grava as rodas dele. Sai. Vai. Tá com a pegzinha, vai sair? Deixou a grade pra trás. Pega, já não quer mais girar. Jogou lama nele aqui. Ei. Dá um pau, vou ter que pausar.